Boa produtividade, regularidade de produção, facilidade de manejo e preços compensadores são alguns dos atrativos do limão Tahiti, o famoso limão da caipirinha. O fruto tem despertado o interesse dos produtores no Vale do Caí. 350 famílias da região cultivam mais de 9 mil toneladas do fruto ao ano, em uma área de 450 hectares. Nossa equipe foi até lá para conhecer uma propriedade que se dedica ao cultivo do fruto. Quando pensamos em citricultura, a primeira imagem que nos vem à cabeça é a de laranjas e bergamotas bem amarelas, doces e prontas para o consumo. Mas no Vale do Caí, muitos agricultores têm investido no cultivo de uma variedade de lima ácida, mais conhecida como limão Taiti. Na verdade, ele não é um limão verdadeiro, ele é uma lima ácida Taiti que é o que a gente conhece por limão taiti, que é aquele limão verdinho, que é o limão da caipirinha, né? que ele é muito consumido em todo o Brasil. A fruta despertou o interesse do citricultor Evandro Leite, da localidade de Angico, em São Sebastião do Caí, por ter boa produtividade, produção o ano inteiro, facilidade de manejo e preços compensadores. A gente tem em torno de, de uns 26 hectares. Limão Tahiti a gente tem aproximadamente 4 hectares. E a, a outra área de laranja, que a gente possui também é em torno de 6 hectares. Bergamota é pouco, a gente tem só em torno de 1 hectare. A gente tinha o limão, praticamente o siciliano, já de, de muitos anos atrás, mas o Tahiti é desde 2003. 2003 para frente, a gente veio então sempre investindo no limão Taiti, plantando novas áreas e replantando e foi aprendendo a lidar com essa variedade. E, e por que a escolha pelo limão Taiti? Quais as vantagens dessa fruta em relação às outras? Principalmente a questão do valor agregado à caixa, né? o preço de mercado. E porque ele tem uma produção constante o ano todo. Então a gente consegue é, colher o limão praticamente todos os meses do ano. Ele não é como a laranja ou a bergamota que te dá uma única safra por ano. E aí pode acontecer que naquela safra ainda a gente tenha um problema, perca a safra. Isso, o limão praticamente elimina esse risco, porque se a gente em algum mês tiver um problema, no outro a gente vai ter produção. Então ele se torna viável economicamente, desde a questão do manejo até a questão econômica. Eu acho que é importante salientar que o que o limão Tahiti, tem um manejo mais fácil comparado, por exemplo, a bergamota, por ele exigir menos tratamentos, desde que sejam feitas as podas regulares, adubações regulares também, que, que se respeite o ciclo da cultura, principalmente a época de floração, que é de setembro e outubro, já que frutos que não sejam verdes, brilhantes, eles são rejeitados pelo mercado, consumidor e tem mercado suficiente para toda essa produção? Tem, tem mercado. Atualmente tem mercado. Eu até gostaria de ter áreas maiores, porque eu, meus clientes pedem mais fruta e eu às vezes não consigo atendê-los. O valor mais alto que a gente recebeu aqui na propriedade até hoje foi em novembro de 2014, que a gente conseguiu em torno de R$ 110 reais a caixa do limão. Esse foi o, o valor máximo. Uh, a gente teve, há anos atrás, o limão, ele, ele chegou, por exemplo, ele custava R$ 8 reais uma caixa. Mas ele tinha durante o ano picos em que ele, ele custava 50 reais uma caixa. Hoje ele está em torno, ele varia entre 30 a 40 reais, às vezes ele cai um pouquinho o preço, vai para 20 reais. De repente ele pode dar uma subida para 50 reais. Depende muito do mercado, né? Uhum. Uh, se vai vir limão de fora, se aqui a gente vai ter uma safra boa. O mercado de São Paulo é que também compete e que rege o preço aqui dentro para nós. Né? Então a gente tem que ver o que está que acontecendo lá. Se lá vai ter bastante produção, não tem, para a gente ter uma ideia se o limão vai subir ou não. Uma vez por ano ele tem um, um pico em que ele fica um preço alto e a cada quatro anos ele tem assim um pico extremo que o preço vai lá em cima, um preço em assim que ninguém imagina. Então se hoje eu vou ganhar 40 reais por uma caixa, talvez no fim do ano eu vou ganhar 130. É uma caixa de 30 quilos. A média que eu consegui aqui em torno de quatro caixas por pé, mas eu quero ver se eu consigo elevar isso. Tem propriedades que já estão conseguindo oito caixas por pé, então por isso que a gente está reimplantando o pomar aqui com essa intenção né? de alcançar essa meta de no mínimo umas oito caixas por pé. Hoje eu tenho em torno de quatro hectares de limão. No modelo antigo, ele foi plantado uma distância muito próxima, então eu tenho em torno de. 500 muitas mudas por hectare. Agora nessa esse pomar novo que vai ser implantado a gente vai uh, aumentar o distanciamento. Então a gente vai ter em torno aí de umas 230, 240 mudas por hectare. Então vai, ele vai a gente vai plantar menos por, menos árvores por hectare, mas a intenção é colher mais. Nos últimos anos a produção da fruta praticamente dobrou no estado por conta do aumento do consumo na culinária, cosméticos e medicina alternativa. Atualmente nós temos 600 hectares de limão taiti no estado do Rio Grande do Sul e o vale do Caí tem 450 hectares, né? a maioria. E quantos e quantos produtores estão envolvidos nessa cadeia? 350 produtores, né? Produzindo no total mais de 9 mil toneladas de Limão Tahiti E o São Paulo, como é o maior produtor do Brasil, ele regula o mercado. E São Paulo exporta para outros países, então fica esse nicho para o Rio Grande do Sul. A principal doença do limão é a tracnose, causada por um fungo. E a assistência técnica da Imater é essencial para sugerir alternativas mais naturais no combate à doença fúngica e seus danos. Com manejo adequado, com as podas, com as adubações, essa doença ela não chega a atingir um nível de dano econômico. Então, ela, o que o produtor faz aqui, o citricultor, ele faz tratamentos com o extrato peruanhoso, com calda bordaleza, com calda sulfocáustica. Então, nesse sentido, a antracnose não chega a ser um problema econômico para os pomares. A importância da Emater é fundamental, né? Sempre foi o pessoal sempre acompanhou a, a nossa família né, ao longo dos anos e tem é, prestado assistência. O pessoal vem no, na propriedade, passa orientações, leva a gente para cursos, para palestras, para eventos. Então isso é, é, vou, há mais de 30 anos que já existe essa relação que eu conheço, né, da gente com o pessoal da Emater. E é fundamental porque tudo é conhecimento. Tudo é baseado em cima de dados, né? não é achologismo Então o pessoal de matéria vem, traz a informação precisa para a gente, a gente consegue a, aplicar, implantar, às vezes ajusta alguma coisa, tira alguma dúvida. Mas foi sempre assim, né? com o pessoal de matéria uma, uma amizade, uma ligação direta. Né? O pessoal liga para a gente, a gente liga para eles e eles estão aqui. A gente, o que conseguiu evoluir foi graças ao pessoal que sempre esteve presente. Né? Especialmente a questão da gastronomia, o pessoal tem investido muito nessa área, feito cursos de gastronomia, então se usa muito limão, a questão de temperos. Também a indústria de cosmético tem usado muito produto derivado do limão, né? e isso ajudou. E a questão de sucos, que o pessoal também né, tem usado bastante, suco de limão, uma coisa mais natural, isso faz com que o consumo seja constante. Falando em citricultura, na última sexta-feira foi aberta mais uma colheita dos citros em Montenegro, no Rio Grande do Sul. A previsão é de que sejam colhidas 450 mil toneladas de citros, sendo 153 mil toneladas de bergamotas, 285 mil toneladas de laranjas e 12 mil toneladas de limões, sendo o Vale do Caí a maior região produtora do Rio Grande do Sul.